Olá, seja bem-vindo ao canal de vídeos do DCS World. Eu tava ontem voando aí, pessoal, aí meu radar deu um bugzinho no meu radar lá, onde ele escaneia pra cima e pra baixo, tinha parado, eu comecei a fuçar num monte de coisa. E eu quero compartilhar com vocês aqui, eu não sei se é um erro, se é uma função, se é um glitch, se é um bugzinho, entendeu? Então, eu quero compartilhar aqui com vocês porque é uma puta de uma função assim muito boa. Então vamos lá. Vou explicar o que eu vou fazer aqui e vamos seguir em frente porque eu achei isso daí legal. Bom, então, enfim, eu tô aqui, né, no F18, lógico. Então eu seleciono, né, o Air to Air aqui, o modo principal Air to Air, Master Arm, e aí eu tenho, né, no radar, aqui no scope do radar, falar bem, melhor, no modo Sidewinder, ele vem com 80 graus e 40 milhas náuticas, então já vem memorizado assim. No IM120, ele vem no Sidewinder, né? Ele vem 4 barras, 40 milhas e 80 graus de busca, né? Sendo 40 graus para a direita e 40 para a esquerda. Deixa eu voltar um pouco aqui. Eu não vou editar esse vídeo, tá? Do jeito que eu estou fazendo aqui, vocês vão. Deixa eu me arrumar aqui. Porque já já vem uns fighters e eu quero mostrar mesmo a função em si. Então, como eu estava falando, né, o Sidewinder, tal, 4 barras, 40 milhas náuticas de distância e 80 graus. O 120, ele também vem 40 milhas, 2 barras e 140 graus. E o IM7, tá? Mesmo você não carregando aqui, ele libera o profile, tá? De 4 barras, 140 graus e 40 milhas. Agora que vem o legal, tá? Então eu vou deixar o IM120, ó, AB, IM120B6, com 4 barras, 80 milhas e vou deixar os 140 graus. Uma coisinha que eu gosto de mudar é aqui no data, é o tempo que o contato aparece, tá? Tem 4 segundos, 8 segundos ou 16 segundos. Eu vou deixar 16. Aí eu volto aqui o data e clico em 7 para memorizar. Então enquanto eu tiver com esse avião, tá? O meu IM120 vai estar 4 barras e 80 milhas. O Sidewinder vai estar 4 barras, 40 milhas e 80 graus. Para quê? Para dessa forma eu não precisar ficar vindo aqui mexer aqui, ó. Tá? Mesmo que eu colocar o IM9 com 160 milhas e não apertar o 7, tá? Que é montar ou instalar ou gravar, aí eu volto pro 120. Ele volta sozinho para 80. Quando eu voltar para o Sidewinder, ele vai voltar para 40. Então, a tecla que vai precisar, né, só para ficar registrada aqui, o IM120, ó, Select Aimrun, é o Shift da esquerda D. O Sidewinder é o Shift da esquerda S. O Sparrow é o Shift da esquerda W, e o Gun, né, se não vou usar aqui, é o Shift da esquerda X. Então deixa eu voltar para a rota. Vou. Depois dessa falação toda, tá? É que nós vamos ver aqui o que acontece. Então vamos lá, vou acionar aqui um grupo de fighters. Time A, eu tenho, são 3 J11, tá? Tão descarregado, aqui não vai ter tiro não.
Então nasceu um. Não tenho nada no scope, ó. Só que eu vou jogar para o 120, que está com 80 graus. Aí já tem um aqui. Nasceu, apareceu o outro, ó, spawnou outro. O terceiro. Um segundo, quer dizer, desculpa. Agora um terceiro. Então, para eu travar esse carinha, eu teria que vir aqui, colocar aqui em cima e travar. Aí que tem a jogada legal. Se eu jogar pro modo de combate fechado, tá? Eu tenho esse modo aqui, que é o body sight. Aí ele já vai para 10 milhas. Eu tenho uma busca de esquerda para direita, que ele continua limitado a 10 milhas. E eu tenho o vertical scan, que é muito bom, que é 5 milhas. E tem um outro aqui para direita, não está nem funcionando mais, que eu não sei o que, que qual a função dele. Então eu vou jogar para o modo esquerda e direita. E aí eu vou selecionar um outro armamento nesse modo. Vou selecionar o Sidewinder aqui. Ele foi para 40 milhas e travou automaticamente o inimigo. Vou destravar, ó. Tô no Sidewinder com 20 milhas. Vou jogar pro Aimerun, 80 milhas. Vou colocar o Body Sight. É que agora já está próximo e já está travando. Dez milhas, vamos ver. Está bem próximo já. E já está travando. Eu vou desativar esse grupo. E vou ativar o outro grupo. Mais distante. Quando você passa para o modo de combate fechado, o que eu quero dizer? Que o radar fica limitado em 10 milhas. Porém, que nem, ó, eu tô com Sidewinder em ACM, tá? Eu vou mudar para o Aimerun. Ele vai escanear automaticamente 80 milhas. O mais próximo em 80 milhas ele vai travar. Olha lá. Aí eu passei para o modo WASQ, que é o Wide, né? É esquerda e direita. Então eu tô no Aimerun. Ele está limitado a 10 milhas. Vou passar para o Sidewinder. Ele vai ficar buscando automaticamente O primeiro contato que ele encontrar a 40 milhas, ele vai travar. Deixa eu acionar o outro grupo. Tá muito longe aqui, ó. Tá começando a aparecer agora. Vamos ver se eu consigo travar no modo BVR nessa distância. Travou. Legal.
Eu vou passar para o Sidewinder. Vou passar para busca aqui wide e vou passar por 120. Olha lá, ele travou automático, não fiz nada. 80, ó, 60 milhas. Tá vendo? Tem dois contatos, ó. Aqui são 60 milhas. Dois contatos. Vou passar pro body site. Acho que no body site ele não trava. Vertical scan. Aimbrun. Olha lá, ele pegou. Ele pega, meu. Muito show isso. Agora eu tenho três contatos. Passei, ó, 10 milhas. Vou passar pro wide. Sidewinder. Tá 40 milhas. Tá limitado a 40 milhas. Vou passar pro Aimrun. 80 milhas. E pego o primeiro. Muito show. Mais uma vez. Ó, tem três contatos. 10 milhas. Pode ver, 10 milhas. Vou passar pro wide. 10 milhas. Vou passar pro Sidewinder, ó. Isso já são 40 milhas. Ele já pegou o primeirinho que apareceu aqui em cima. Vou passar pro Emirate. São. Vou passar pro Sparrow. Aí já pegou. Sparrow. Contato nem apareceu, ele já pegou. Agora tá muito próximo, acho que ele já vai pegar logo de cara. 7 milhas já, a partir de 10 milhas, né? Ele já fica pegando. Se essa função já existia, eu descobri ontem, assim, à toa, então. Vocês me desculpem. Isso aí, galera. Valeu e até o próximo vídeo. Muito obrigado aí. Pense aí em se inscrever no canal se você não é inscrito.
dá o seu gostinho aí, se eu gostou. Gostinho. Dá o seu gostinho com joinha e compartilhe aí o canal nas redes sociais, tá? E se você já sabia disso daí, deixa seus comentários aí, se eu tô falando merda nesse vídeo ou não. Deixa sua opinião aí. Valeu, gente. Obrigado aí, até o próximo vídeo.